Aí, galera, tem muito aquele paco prata aqui, ó. Aqui chega a ser assim, ó. Eles puxam, mas na hora que você vem aqui, ó, não traz nada, ó. Come a isca rapidinho aqui. É mais ou menos difícil. Ó, nada, ó. E aqui e tem mutuca, hein. Ó, de novo, ó. Deu uma puxada, nada. Já limpou.